A segurança da sua casa é a segurança da sua família. A Manebox disponibiliza de uma linha completa de cerca elétrica, câmeras de vídeo monitoramento e alarme residencial. Visite nossa loja na Avenida Assis Brasil, número 820, e deixe a sua casa mais segura. Um veículo Uno foi encontrado abandonado na manhã do domingo, 8 de abril, próximo à esquina Nova Tapes, após ter sido roubado na localidade do Bom Recreio, interior de Sentinela do Sul. O veículo estava sem as rodas, bateria, som automotivo e outras peças. O proprietário do veículo, que mora em Tapes, foi localizado e informado sobre a situação do automóvel. O veículo de placas IDT9376 de Camaquã não estava em ocorrência de furto. O veículo foi localizado por um morador que passava pelo local e acionou a Brigada Militar, que atendeu a ocorrência. O caso foi registrado na Delegacia de Polícia de Camaquã, que segue nas investigações. Até o momento, ninguém foi preso.